ele pegou uma pasta de dente, passou em cima do capô do carro e agora o capô tá novinho, brilhando. Rapaz, será que essa pasta de polimento funciona mesmo? Vamos testar agora. Olha só como é que o meu capô tá feio, tá cheio de mancha, ó, tem sujeira, ele tá opaco, tá bem ruim mesmo. Eu vou começar desde aqui de cima do capô, pra gente ver meio a meio se vai dar alguma diferença. E vou passar assim, ó, vou fazendo vários desenhos aqui pra poder espalhar bem a pasta. Olha, se der certo, é uma baita ideia, porque isso aqui é baratinho. Então você usa uma pasta de dente dessa daqui pra poder polir o capô, vai gastar muito pouco. Imagina o preço que você gastaria se você levasse um lugar pra polir. Tomara que funcione. Agora eu vou vir com a mão mesmo e vou passar assim, ó. Eu preciso espalhar por todo o capô. Então não pode ter medo de sujar a mão, não. Olha só os movimentos que eu tô fazendo. Eu tô apertando bem os dedos, porque a pasta de dente, ela é abrasiva. Ela foi feita pra deixar o seu dente sempre bonito. Então faz sentido disso aqui dar certo. Vou ter que colocar mais um pouquinho de pasta aqui. Rapaz, tomara que isso funcione, tá? Porque é rapidinho de fazer, não é difícil, não. Qualquer um consegue fazer em casa isso aqui. E não esquece de me seguir pra você não perder mais testes como esse. Tem muito vídeo fake desse na internet, do pessoal tentando enganar vocês. Eu sou diferente. Tô aqui pra poder mostrar a verdade. Se funciona mesmo, a gente mostra. Se não funciona, a gente mostra que é mentira também. Rapaz, tá dando resultado, hein? Olha só como é que tá ficando o capô. Azul. Rapaz... Já passei bastante com o dedo. Agora é o tecido. O pessoal usa às vezes aquela paina, aquele negócio de fazer polimento. Então eu preciso fazer assim, ó. Bastante força, sem dó mesmo. Que agora que o negócio vai polir mesmo, ó. O tecido esfregando o abrasivo aqui no capô. Eu acho que isso aqui vai dar resultado, hein? Não gastei nem 5 minutos pra fazer isso aqui até agora. Você vai conseguir fazer isso aqui no carro todo se der certo. É claro que essas manchas de queimado não vai sair, né? Isso daqui só é uma pintura pra resolver. Mas aquele aspecto opaco que fica aqui no capô, por causa do tempo, muito sol, etc. Isso aí, pelo jeito, vai tirar. Vamos ver. A gente vai comparar os dois lados para ver se ficou bom. De acordo com o vídeo, a gente tem que remover toda a pasta de dente a seco. Igual eu tô aqui, sem jogar água, nada. Porque aí, essa ação de remover a pasta de dente é que vai fazer o polimento. E agora, por último, que a gente vem com a água. E vou remover o restinho que ficou. O papel aqui de fazer o polimento já passou. Já fizemos todo o polimento. Isso aqui agora é só para remover o excesso. Agora eu vou pegar a camisa velha, vira ela do avesso. Vou pegar o lado que não foi usado ainda e a gente vai enxugar para poder ver se deu diferença. Agora é a hora da verdade, hein? Vamos ver se deu alguma diferença de um lado pro outro. Vou arrancar aqui, ó, tirar toda a fita. Ó, vou passar aqui o pano para vocês verem se consegue ver alguma linha, alguma diferença. Olha, onde passou a fita, tá uma linha, claro. Mas se eu passar o pano, não tô vendo assim tanta diferença, não. É claro que o capô ficou um pouquinho melhor, porque antes ele tava sujo e tal, empoeirado, mas agora eu lavei ele, então ele melhorou um pouco. Só que aquele aspecto brilhoso de um polimento profissional mesmo, não tá assim tão evidente. Talvez se passasse mais vezes e tal, mas assim, na minha opinião, isso aqui não dá tanto resultado assim, não. Se você já fez isso aí em casa, comenta aqui embaixo. Sou o Manifaco, até o próximo, pessoal. Fui.